Nesse vídeo eu vou falar sobre algo que acontece na GS. Lógico, né? Eu sempre falo sobre coisas que acontecem na GS. Mas é algo que parece simples, mas para quem não é mecânico fica bastante estranho. Que é quando a GS dá um barulho, para, o motor morre. Você tenta funcionar e ela não vira partida mais. Aí o proprietário fica louco. Para quem é mecânico é simples, né? Ele vai observar a moto, vai ver o que está acontecendo, mas para quem não é, o cara fica doido, acha que travou o motor. Eu vou falar sobre isso porque, inclusive, tem um amigo lá do grupo com este problema. Eu vou fazer o vídeo já para orientar em como a pessoa ter um diagnóstico do que foi que aconteceu. Eu espero que vocês não se incomodem, que eu estou com umas tarefas rodando aqui no meu PC, é algo importante para mim, eu não posso fechar, nem minimizar para não ficar em segundo plano. Preciso que ela esteja aberta na tela para o processador não deixar de ter prioridade com elas. Mas vamos lá. Eu até tenho aqui um vídeo da moto lá do amigo que está com esse problema, mas eu não vou abri-lo aqui não porque o som não capta. Fica bem esquisito. E sem o som do relé de partida acionando, o vídeo não vai valer nada. Mas o que acontece? A moto está funcionando, ela dá um estalo forte no motor e para. O motor parece que travou. Você tenta dar partida e só ouve aquele clique do relé de partida, o som do acionamento dele, mas o motor não vira a partida. Aparentemente travou o motor, certo? O que pode ter acontecido? Pode ter travado o motor, por exemplo. Eu já vi motor de AS travar por causa de biela. O cara rodou tanto que estourou a biela toda e o motor acabou travando. É até estranho falar isso, travar por causa de biela, né? Mas acontece. Mas é um caso extremo. Antes disso, a moto faz muita zoeira na biela e o cara continua rodando. Então, vamos ao foco do vídeo. Você está lá com a moto com o motor parado. Tenta virar a partida, não vira. Primeira coisa, verifica se tem óleo. Se tiver óleo, bom sinal. Significa que o problema pode ser mais simples. Se não tiver óleo, aí já complicou. Mas do mesmo jeito você vai fazer os testes que eu vou informar aqui. Primeira coisa, coloca a moto no cavalete central. Eu podia até mostrar a foto aqui. Não, mas isso aí é simples, não precisa mostrar a foto não, o cara vai entender, vocês vão entender. Põe a moto cavalete central. Depois de um evento desse, né, você coloca a moto cavalete central. Coloca nela a marcha mais alta que você conseguir, segunda, terceira. Sem usar a embreagem, né? E lógico, o seu motor está desligado, porque ele deu zoeira e parou, não está funcionando. Então você vai lá no pedal de marcha e tenta subir as marchas, coloca a marcha mais alta que tiver, que você conseguir. Caso a moto pare na terceira marcha, por exemplo, e não suba mais, tente movê-la para frente e para trás, sem acionar a embreagem, ao mesmo tempo que você puxa o pedal para cima. E aí pode ser que as marchas subam mais. Então põe a marcha mais alta, por exemplo, sexta. Isso aí você está lá na rua, acabou de acontecer com você. Põe ela na sexta. Colocou? Agora, sem usar a embreagem, tenta empurrar a moto para frente e ver se a roda traseira vai girar, vai rodar ou se vai arrastar. Se a roda girar, sem você estar usando a embreagem, significa que a roda traseira está girando o motor e o motor não está travado. Se a roda arrastar, significa que o motor está preso. Aí, não tem muito o que você fazer na rua. Aí você tem que levar essa moto para casa. Você vai chamar um guincho e vai levar para casa. Quando você chegar em casa, nem adianta querer funcionar a moto, não dá tranco. Se dá tranco, você vai piorar a situação, viu? Não dá tranco. Aí você vai chegar em casa. Na sua casa, você vai fazer o seguinte. Você vai tirar essa tampinha aqui, ó.
tampinha que fica em cima do pulsador. Aí é lógico, volta a moto pro neutro. Você colocou lá a terceira, quarta ou quinta, volta a moto pro neutro. Como você vai saber que ela tá no neutro? Ela vai acender a luzinha lá e tal, fácil. Põe ela no neutro, tira essa tampinha. Esses parafusos aqui é chave de estria ou L7. Pra quem não sabe o que é uma chave de estria, aqui ó, é isso aqui. Essa aqui já é a número 7, ela é bem pequenininha. E aí você vai precisar adquirir essa ferramenta. Alicate, essas coisas não dá não. Tira essa tampinha. Aqui dentro você vai ver isso aqui, ó. Vai ter uma porca. Essa porca é uma estria 18. É a mesma ferramenta usada para poder tirar a vela. 18 ou 19, viu? Tô falando 18 aqui, mas é um dos dois. Ou é 18 ou 19. Eu acho que é 18 mesmo. Mas a chave de estria, ela sempre vem 18 e 19, 20, 21, 22 e 23. Então você já vai comprar as duas, 18 e 19. E aí, com a moto no neutro, você vai colocar a chave aqui e vai tentar girar o motor. Já que você está com a chave de estria, tira a vela nesse momento. Por que tirar a vela? Para o motor ficar leve e ser fácil de você girar isso aqui. Então você tira a vela, coloca a chave aqui e gira para frente, com a moto no neutro. Girou livre, o motor não está preso. Então o ruído que gerou é qualquer... Enfim, aí você vai continuar o diagnóstico para saber o que foi que aconteceu. Mas o principal, o motor não está preso. Aí você vai... Girou aqui, girou livre, põe a vela, tenta funcionar ela. Mas você vai funcionar rapidamente. Por quê? Porque ela vai pegar. Se ela pegar normalmente sem gerar ruído, então o som que deu lá foi algum... Pode ser algum problema no sistema elétrico. Aí ela não queima um cilindro, porque faltou centelha, daí a pouco ela volta a queimar. Aí tinha um pouco de combustível acumulado na descarga, porque ficou um tempo sem queimar. Quando a centelha volta, queima tudo de uma vez, ela dá um pipoco lá, um estouro. Mas beleza. Então, se girou livre, põe a vela, tenta funcionar. Mas com muita atenção. Porque pode ter um problema lá do magneto, nem você movimentar. Deixa eu falar sobre isso de uma vez para poder esclarecer. Qual que é o problema do magneto? É isso que nós estamos tentando identificar aqui nesse vídeo. Aqui tem vários ímãs colados. Está vendo que soltou um aqui? Isso é um problema até comum no GS, acontece muito isso. Para não acontecer, eu vou orientar vocês de uma vez. Eu vou fazer um vídeo sobre manutenção geral do GS, sobre revisão geral e manutenção preventiva. Aí eu vou explicar isso direitinho. Para evitar esse problema, sem pegar araldite, aquela A e B, ou então aquela resina que eles usam para poder enrolar isso aqui, ó. Estator, e encher isso aqui também, esses espaços entre os ímãs, encher os espaços entre os ímãs, aí fica firme. Aí o ímã solta, quando ele solta, ele pega aqui na bobina, como você está vendo aqui, e no pegar aqui, ele vai querer ficar parado, os outros ímãs vai pegar nele, ele vai encavalar aqui e vai travar o motor. Dá um zoeirão, quebra o ímã e o motor trava. Então é isso que nós estamos tentando identificar. Mas pode ser que, no você colocar a cesta na moto, tentar movimentar, mexer valé para cá, o ímã onde estava encavalado soltou. Mas se você tentar funcionar, ele pode voltar a encavalar. Por isso que eu falo, vira a partida com cuidado. Se você girou o motor aqui e ele está livre, dá uns 2 toquinhos na partida para ver se ela vai girar. Só toca. Deu uns 2, 3 toques, ela girou, aí você tenta funcionar em marcha lenta. Ah tá, mas e se o ímã tiver encavalado lá e ela pegar em marcha lenta, ela vai voltar a encavalar? Vai. Mas se essa moto estava andando, deu zoeira e travou, a merda que tinha que acontecer já aconteceu. Agora você está só tentando diagnosticar, e aí você faz isso. Funciona em marcha lenta. Deu barulho, travou de novo? Esquece. Pode abrir lá a tampa do magneto, isso aqui, e verificar.
Se girou livre, funcionou, aí marcha lenta, tudo bonitinho, aí pode ser alguma comanga elétrica. E pode ser desequalização. A falta de equalização faz algum dos cilindros dar alguns refluxos para dentro do carburador. Aí dá um pequeno estouro ali na região de carburador e tal. Isso não vai te fazer a moto morrer, né? Mas em algum caso extremo pode acontecer. Então beleza. Você girou aqui, não girou, realmente está travado. Aí você vai ficar e vai abrir isso aqui. E vai checar. Caso o que aconteceu com você seja isso aqui, eu tenho um vídeo, vou deixar aqui na descrição, sobre as possibilidades de troca desse magneto. Você pode usar, por exemplo, o da IES. Não vou entrar em detalhes sobre isso, porque tem um vídeo, eu vou deixar aí na descrição. Aqui é a mesma imagem, né, da porquinha, para você poder girar. Tá, e você está com urgência e você não tem a chavinha 7 para poder tirar isso aqui. Mas você tem a chave de estria para poder girar o motor. Tem como fazer uma coisa? Tem. A outra opção é você chegar em casa, colocar no cavalete central, como mesmo na rua, né? Aí você tira as duas velas, põe no cavalete central, coloca a marcha mais alta que você puder, ou melhor, coloca a marcha mais alta antes de pôr no cavalete central, porque você vai mover a moto para frente e para trás para as marchas entrarem. Coloca a marcha mais alta, põe no cavalete central, tira as duas velas, aí você pode tentar girar a roda com a mão, girando a roda sentido para frente, para trás não, para frente só. Sem as velas, você consegue girar com a mão. Se você vê que está girando com a mão, o motor não tá preso. Aí você faz a mesma coisa, põe no neutro, põe a vela, tenta funcionar. Dá 2 toques na partida, vê se vai virar legal, se vai dar zoeira. Se der, aí não tem jeito, você vai ter que desmontar para ver o que é. Se não der, tenta funcionar. Pegou a marcha lenta bonitinho, era alguma coisa de elétrica, desequalização. Pegou, funcionou um pouquinho, deu outra zoeira, travou de novo. Aí realmente você tem algum problema, provavelmente lá no magneto, pode ter saltado um ímã. Em casos extremos, acontece da campana da embreagem, que fica aqui, ó. Tem aqui o conjunto de embreagem, tem uma porca nela com uma trava. Aí o mecânico costuma não colocar a trava, a porca bambeia, solta, fica dando umas zoeiras também, aí costuma prender o motor, mas é fácil, porque quando você funciona a moto, já dá um zoeirão. Antes da campana chegar a sair, ela faz muita zoeira quando ela tá bamba. Bom, com isso aí eu espero ter orientado. Se você ouviu muita coisa e acabou ficando confuso, eu vou dar uma resumida rápida. Deu zoeira, você tá lá na rua e não tem ferramenta nenhuma. Põe a marcha mais alta que puder. Você vai jogando o pedal para cima e vai movimentando a moto para frente e para trás para a marcha mais alta. E sem usar a embreagem, lógico, com o motor desligado, né? Porque se o motor morreu, não tenta funcionar. Se ele deu zoeira e morreu, não tenta funcionar. Aí você empurra a moto para frente e vê se ela vai girar a roda ou se ela vai arrastar. Se arrastar, primeiro sinal do que está travado. Verifica o nível de óleo. Não tem óleo? Pronto. Nem adianta insistir que alguma merda aconteceu. Tem óleo no nível, mesmo que seja baixo, mas está dando nível. Aí você tem que levar essa moto para casa ou você arrumar a ferramenta e olhar ali mesmo. Ferramenta, estria 7, estria 18. Tira essa tampinha. Aqui dentro vai ter a porca, uma porquinha dessa. Tira as velas. Gira para frente. Girou livre, beleza. Põe a vela de volta. Dá 2 toques na partida para ver se a partida vai girar. Só toca. Girou, legal? Funciona em marcha lenta. Funcionou, deu zoeira, travou, desmonta o magneto. Funcionou legal? Pode verificar o seu sistema elétrico. Vou fazer um vídeo sobre isso mais para frente. E equalização. Equalização, eu já tenho vídeo completo aqui sobre carburador e equalização. Vou deixar aí na descrição. Se você não tem ferramenta, aí você vai ter que colocar a moto no cavalete, colocar a sexta marcha e girar com a mão a roda. Ou nem precisa pôr no cavalete, né? Com a moto no chão mesmo, o peso dela, você empurra a moto para frente e a roda gira.
Beleza, com certeza já deu para entender. Viu que está travado? Desmonta o magneto. Tá com problema no ímã lá? Vídeo aqui na descrição. Lá tá tudo perfeito, o que pode ser? Aí você vai ter que desmontar o motor. Aí você pode tirar a tampa da embreagem, verificar se está tudo no lugar. E aí você vai tirando o cabeçote, cilindro, até chegar na biela com o problema lá dentro. Espero ter ajudado, explicado. Falou para vocês, até mais.